E aí, meus lindos, como é que vocês estão? Beleza? Vocês podem ver que eu tô aqui num cenário um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados, né? É porque este aqui é o setup da minha namorada. Vocês podem ver que ela também segue os mesmos padrões do meu setup ali com Red Dragon, Red Dragon, Red Dragon, Red Dragon, Red Dragon, Red Dragon. Só os monitores não são Red Dragon, mas quem sabe ela não troca o monitor para algum Red Dragon Luna White, né? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Red Dragon faz a boa e lança uns monitor top branco, tá? Porque até tem um monitor branco da Red Dragon, tá? Que é um. Tem um Red Dragon que ele acho que é 27 polegadas. Só que ele não tem furação VESA, infelizmente. Ela utiliza suporte com braço articulado. Então, mesmo ele sendo branco, aquele não serviria muito para ela. Mas eu queria falar nesse vídeo sobre o Magic Wand dela. Olha esse teclado que tá no setup dela. Eu tenho um Magic Wand na versão preta, tá? Mas o dela veio depois, foi lançado depois. Eles criaram uma versão branca do Magic Wand. E ela ainda colocou keycaps da Aqua, olha só. Olha a qualidade dessas keycaps. Tem até uns símbolozinhos, cristal, folha, bala, lacinho, poção. Agora olha essas teclas. Que coisa de louco. Ficou muito bonito, inclusive. Eu adorei. Eu adorei. Agora, coisas que eu acho muito maneiras no Magic Wand também. Olha só. Tem essa barra de volume aqui, ó. Esse botão de volume, que eu acho, cara, um puro charme. Eu tô viciado em teclado que tem isso aqui, tá? Isso aqui é a cereja do bolo dos teclados, tá? Eu adoro esse botão de volume. É um botãozinho desgraçado, porque ele é muito da hora, cara. Muito da hora. O que ele tem também aqui é a parte de botões multimídia, tá vendo? Pra você avançar a música, pausar, voltar, entendeu? Isso aqui tinha também, se não me engano, no Horus. E aí ele vai ter também os botões de atalho de macro, olha só, do G1 ao G5 e do G6 ao G9, junto com o botão do REC aqui, que você pode fazer gravação de efeitos de iluminação que você quiser manualmente, tá? O macro você pode fazer manualmente também, sem precisar do software. Você ativa o botão REC, faz a configuração que você quer e aperta o botão REC de novo, ele vai gravar. Se eu não me engano é assim. Desculpa se eu estiver falando errado, me corrijam aqui nos comentários, tá? E seguinte, outra coisa que eu acho única no Magic Wand. Esta barrinha de luz. Gente, olha essa barrinha de luz de RGB na lateral do teclado. Cara, eu uso o Chaco hoje no meu setup e eu digo, ele seria perfeito, ele seria um teclado perfeito se ele tivesse a barrinha lateral e o botãozinho de volume. Mas o botão de volume é muito difícil de colocar no teclado daquele layout, então só de ter esse RGB na lateral já, ó, ficaria lindo, cara. Lindo, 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 lindo. Esse teclado dela, para quem não sabe, ele veio na configuração com switch marrom. Na câmera deve estar parecendo até preto, né? De tão escuro que tá. Mas esse aqui é o switch marrom. E o switch marrom, para quem não sabe, é um switch que ele pode ser comparado com o azul, né? Que é um switch que a galera tá mais acostumada de usar, é o mais usado, né? Dos teclados gamer, que é o que faz aquele tec-tec, aquele barulho de máquina de escrever artificial. Então, o marrom, para explicar de forma bem simples e rápida, para o entendimento de todo mundo, é que dá para comprar ele com azul, tá? Na sensação de digitar, só que ele não vai ter aquele feedback audível do azul, que é aquele som de máquina de escrever. Ele vai ser um azul silencioso, digamos assim, tá? O meu teclado, que é o Magic Wand preto, ele tem o meu, se eu não me engano, é switch vermelho, tá? Que é ainda mais macio de digitar. E ele sim, é um teclado que realmente não faz barulho, tá? E eu usando ele, particularmente, eu sinto que ele tem um tempo de ativação mais rápida, tá? Posso estar errado, mas a minha sensação de usando ele, comparando com outros teclados, é que ele tem ativação mais rápida por ser switch vermelho, tá? E eu também optei por vermelho para não incomodar, né,
a patroa que pode estar dormindo atrás de mim e eu jogando de madrugada, fazendo alguma atividade, acabar acordando ela por causa do tec, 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 né? Então ninguém quer isso. Então eu optei por switch vermelho. Beleza? Mas agora eu vou fazer um teste aqui de digitação só para vocês terem uma ideia, mais ou menos, de como ele tá com esses switches marrons e com as keycaps da Aqua, tá? Vou posicionar a mão aqui e a câmera de um jeito que vocês consigam ver, para também o microfone pegar o áudio do teclado, tá? Então vou digitar aqui mais ou menos. E é isso. Acho que deu para pegar um pouco na câmera. Na câmera não, né? No microfone. A câmera vocês já estão vendo. Outra coisa que o Magic End tem também é isso aqui, ó. Você sabe o que é isso aqui? Você pode ver que tem até uns ímãs aqui nas extremidades dele. Isso aqui é nada mais nada menos que o apoio de pulso dele. Se eu vir aqui de perto e aproximar, ele já vai colar. Olha só. E é assim que ele fica. Isso aqui posso dizer que é para deixar o teclado mais ergonômico. Porque, imagina, você ficar digitando várias horas aqui, redigindo um textão, vai cansar a mão. Essa posição aqui que você fica encostando direto na mesa, para a altura do teclado, pode incomodar se você passar muito tempo com o teclado. Assim, para jogar eu não sinto muita diferença. Mas para digitar por várias horas seguidas, cara, o apoio de pulso é uma boa pedida, tá? Mas agora eu quero saber o que vocês acharam do Magic Wand, se vocês gostaram desse apoio de pulso, se vocês usariam, ou se vocês têm um teclado customizado assim também com switch com switches, com keycaps da Aqua, né? Ou com alguma outra keycap diferenciada, né? Digamos assim. Beleza? Galera, vou ficando por aqui, vou trazer outros vídeos também de outros periféricos, tá? Não só também da Red Dragon, né? Outras marcas que também vão ser parceiros, né? De repente do canal, não sei, vamos ver nos próximos capítulos. Mas é isso, galera. Muito obrigado pela companhia, muito obrigado quem assistiu o vídeo até aqui e vou ficar com vocês no próximo. Valeu, falou!